Apita o árbitro, Éber Roberto Lopes, a bola está rolando para o primeiro tempo. Lá pelo setor direito, entrada da grande área, olha a bola batida de fora. Gato brasileiro, olha o Red Bull Bragantino, a bola batida, Jean vai para a bola, salva! Aqui vem Dragão, bola na entrada da grande área, Vang chegando, Dudu bateu para fora. Ele recua essa bola pro goleiro Jean, aperta o marcador, olha a bobagem do Jean, pro Claudinho, vai fazer, bateu Claudinho! Gol! Bora, Dragão, é o torcedor que tá participando conosco. Olha a bola do Atlético pra Janderson, tocou, é gol! Espaço para fazer o cruzamento, o time do Atlético, levantamento é feito, olha o toque para fora, vai encarar o marcador, puxou na perna esquerda para bater para o gol, bateu para fora, da equipe do Bragantino, camisa número 17, o Everton, lateral já cobrado, bola para dentro da grande área, olha a chance, olha o gol, voltou, tocou no poste, não entra, vai voltar para o Claudinho, meteu um drible desconcertante para cima do Yuri, meteu para dentro da grande área, saiu da cara, o Jean veio por baixo, aqui na direita, olha o Atlético, batida de fora da grande área, vai pra bola, espalma o goleiro Júlio César, insiste o Dragão, tá na hora do segundo gol, tá na hora da virada, bola batida, olha o Yuri, acabou a bola tocando nele, afasta de qualquer maneira, Zan. Ele prefere o toque curtinho pra Marlon, pra Matheus, invadiu, vai buscar um espaço pra fazer a finalização, olha o Yuri, bateu pra fora! Chegou por dentro para Marlon Freitas, trabalhou na entrada da grande área, Matheus Vargas, é pro Matheusinho, vai fazer, bateu cruzado, golaço! Atlético! Uma